Camina, chegamos. Zisasekili oyoko. Kuyaka changu ilira. Asima mukanga. Camina, chegamos. Vambora, vamos lá. Mais forte, mais forte. Quero ver vocês. Como é que é? Tá bonito. A música que inspira a vitória nas nossas lutas, não? Mas talvez são 4 anos de uma faculdade. Em novembro já estás a graduar, é uma conquista, não é? A escola, qualquer coisa que seja, né? Faz parte das nossas lutas, não? Então, por isso que eu chamo essa música de quem se sente vencedor, levanta a mão. Quem se sente vencedor, levanta a mão. Todos nós somos vencedores, né? Aqui é pela graça de Deus ter nos conseguido esse momento para cá estarmos na praia, apanhar o ar, né? É graças a nosso Senhor Divino, por isso que nós somos vencedores. Essas palmas são francas, vamos lá. Mais forte assim. Mais forte. Vocês só agora. Tá bonito. One more time. Mais forte. Tá bonito. Não, agora é só agradecer a vossa presença aqui, não? Estamos aqui a apanhar um ar, né? Ok, muito obrigado, né?